Bom dia, bom dia. Oi, Oi. bom Bom dia. dia. Bom dia. Nossa, todo mundo com uma voz de sono. Tá, está acordando tudo agora? Não, acordei há meia hora atrás. Ei, tudo bem, crianças? Sim. Bom. Vamos lá então. Tá. Deixei para essa semana, deixei para hoje as atividades, né? Eu espero que todos tenham feito. E vamos agora meter bronca aí. É lá na página 37, tem a questão 2, que vocês ficaram de fazer, de pesquisar. Quem fez a questão 2 da página 37? Alguém que possa ler, por favor, a letra A. Calma. Peguem os livros, hein? Eu fiz. Fez, Davi? Vamos lá, então, Uhum. Davi. Começa aí por você. Eu também. Ale... Pesquise sobre a situação indígena no estado ou no Brasil e responda o que se pede. Quantas nações barra tribos ainda existem? Cite algumas delas. Existem aproximadamente 295 tribos indígenas. Guarani, Ticuna, Tarená, Makuxi e etc. Perfeito. Tio, eu Eu fiz fiz. exatamente a mesma coisa, mano. A mesma coisa? Ah, então você Pegou do também mesmo pegou a primeira site. coisa que apareceu no Google. Quem mais Exato, só que o escreveu meu foi 225. O meu também. aí? Diego, também? Eu não sei se você dá uma olhada. Existe uma. No... Alguém pesquisou pelo IBGE? Alguém entrou no site do IBGE? Eu não. Não. No site do IBGE, entrando, você consegue diferenciar. Deixa eu ver se eu entrar aqui. Indígenas. IBGE Esse aqui é o site do IBGE. Você consegue ver a pirâmide etária, consegue ver os mapas. Tá, deixa eu descer um pouquinho aqui. Aparecer para vocês, mapa. Sim. Aí que você consegue ver em cada. Nas regiões, com a quantidade de índios. Deixa eu aumentar isso aqui. Eu tô aumentando, tá diminuindo aí, né? Pra você ficar, ficou pequenininho aí? Não tá recebendo meu comando de aumentar, não. Ah, que tá dando muito lag.
Então, não vai dar para eu mostrar o tamanho real, mas nesse site aqui do IBGE, ele mostra a quantidade. Você consegue olhar em todo o Brasil qual a quantidade de índios espalhada aí pelo Brasil afora. É muito interessante, tá? Você consegue ver também a questão, a faixa etária, quantidade de índios que tem, de acordo com a idade de cada um, tá? E faz um aparato da década de 90, dos anos 90 e até 2010, tá? Então são três dados que foram recolhidos, tá? É muito, muito interessante. Vale a pena depois dar uma olhada. Na página 37 ainda tem a letra B. Então, analisa a diversidade cultural, comparando a cultura indígena de sua região com a de outros estados. Relate Botou semelhanças um texto ali. e diferenças. Quem respondeu essa aí? Você respondeu? Quem respondeu, gente? Quem pode falar aí? Eu. Vai lá, Palestra. Ok. Calma. Ok. Analise a diversidade cultural comparando a cultura indígena de sua região com a de outros estados. Relate as semelhanças e as diferenças. Ok. Aí eu botei duas tribos indígenas e as características delas. Ok. Tupiniquim, Espírito Santo. Se situam no litoral norte, viviam de maneira esparsa no município de Aracruz, sobreviviam da coleta de moluscos e alguns trabalhavam na cidade. Aí tem outro que é um nome muito estranho, que é Bankua, Amapá. Aí, vivem na fronteira do Brasil em aldeias, produzem cestários de aromã que é comercializada. Ok. Botei mais porque não coube. Ótimo. Vamos lá. Ok. Isso. Simplifiquei. Continuando na página, agora na página 38, tá? Na página 38 é a questão número 1. Quem fez a questão número 1 aí? Murilo, você fez? Eu, só que eu não tenho certeza. Murilo fez? Tio, eu não fiz não a número 1. Murilo, você não fez? Tá. Quem fez a número 1? Sem ser o Polé. Ah, não. Sim. Matheus. Matheus? Cadê sua cama, Matheus? Oi? Cadê sua cama? Câmera, cadê? Tá no celular, que o computador vai ligar aí. Beleza, então vamos lá, pode ler. Tá, peraí. Vai lá, Harry Potter. É a página 37, né? 38. Mano, eu não chamo Entendi. Harry Potter de Harry Potter. Eu chamo Harry Potter de o amigo do cara que não devia ter falado aquilo. Ah. Eu não O sei se tá Hagrid, ele não certo, tio. deveria ter Eu falado coloquei. aquilo. Aí faz uns memes dele. É muito engraçado. Ah, vai lá, Matheus. Eu coloquei. Ele diz que a antropofagia é o que faz as culturas se unirem, a chave para o fim da diferença cultural. Você respondeu isso? Sim. Ok. Mas alguém fez a número 1? Vai. Eu vou ter um texto ali. Sem ser o Polese, mas alguém fez? Ah.
tio, eu fiz. Eu fiz tudo, tio. Perfeito, perfeito. Davi, Arthur, Matheus, vocês fizeram. Ok. Diego, você fez? É número um? Número um, não. Tá, vai lá pra Lesley, leia, por favor. Eu? Ok. O manifesto antropófago não somente mudou a forma do brasileiro de encarar o fluxo de elementos culturais no mundo, mas também colocou em evidência a produção própria, a característica brasileira na arte, acendendo uma identidade tupiniquim no cenário de artístico cultural. Ok. Matheus, ok, tá correto também, tá? A do Arthur, ela só está mais completa. Quando essa cultura, a gente faz uma análise lá de 1922, então, veio para o Brasil uma cultura europeia. E essa imagem, esse manifesto, então o que aconteceu? Foi uma mistura, deixa eu colocar o Theo aqui, uma mistura de uma cultura europeia dando características a uma cultura nacional, tá? Enfatizando aí uma identidade nacional. Então, que no Brasil, a identidade até então era o quê? O índio, né? Então, características essas que haviam sido esquecidas, uma questão cultural realmente voltada para o nosso país. Tá? Então, essa imagem se manifesta em justamente trazer essa questão. Tá? Ok, estamos aqui, vamos dar uma olhada para a nossa cultura. Tá? Com resquícios, claro, europeu. Dois. Questão dois, Luana. Aqui, tio. A dois. Como você analisa o choque cultural entre as línguas faladas pelos portugueses e pelos primeiros povos do Brasil? Quais são as consequências disso no atual cenário brasileiro? Coloquei. Os portugueses praticamente obrigaram os nativos a falar a nossa língua e isso reflete nos povos que falam português. Ok. Vamos lá. Merece mais. Diego, você fez? Fiz. Fala aí pra nós. Eu acho que isso não foi bom, porque muitos indígenas foram obrigados a aprender o português, esquecendo a língua materna. Perfeito. Gabriel. Oi, tio. Você respondeu? Respondi. Lê pra gente, por favor. Eu botei, esse choque entre as línguas formou o português brasileiro. Esse choque entre as línguas, tá certo também, tá? Mas assim, vamos discutir, vamos fazer uma análise de uma forma ampla. Quando os portugueses chegaram ao Brasil, eles encontraram quem? Os índios. Os índios. Beleza. Como os europeus... Vamos falar apenas de português. Porque também, além dos portugueses, teve também os espanhóis. Então, nós tivemos aí uma colonização ibérica. Né? Espanhóis e também os portugueses. Ok. Eles chegaram ao Brasil, encontraram quem? Os índios. Tá? Agora, como os europeus, como que eles viam os índios? Como que eles enxergavam os índios? Inferiores. Ok. E eles viam os índios como forma de quê? Qual a utilidade dos índios para eles? De escravidão. Escravos. Eles serem escravos para eles, trabalhar para eles. Exato. Então, eles viam os índios como instrumentos. Havia dificuldade na comunicação entre os europeus e os índios? Sim, e por isso que eles obrigaram os índios a aprender o português. Perfeito, exatamente. Então, devido a essa comunicação, eles não sabiam o que os índios estavam falando.
fez com que obrigasse, né, a todo custo que os índios fossem catequizados, assim pelos jesuítas, para entrar na catequese dos europeus, para que eles pudessem se comportar como os europeus, pois eles eram vistos como selvagens. Ok. E qual, agora, qual hoje, qual é a língua mais falada aqui no nosso Brasil, nosso país? O português. O português. É. Então, tudo isso foi devido à colonização. E os índios acabaram perdendo o quê? A sua língua. É tanto como você, recordando aqui, um ano que nós tivemos naquele bate-papo com os integrantes da lei indígena, porque eles justamente estavam relatando. Né? Então, hoje, muitas aldeias estão estudando o idioma, estão aprendendo a sua língua, mas é óbvio que não é tão simples assim. Né? Então, já teve toda essa colonização, essa personificação aí diferenciada. Tá? Quando a gente fala do atual cenário brasileiro, então as consequências dessa colonização, a consequência de toda essa opressão foi com que os índios acabaram perdendo a sua língua. Então, muitas aldeias têm uma dificuldade, muitos integrantes que estão inseridos ali têm a dificuldade de falar aquela língua que é de origem. Então, a consequência que tivemos hoje no nosso país, infelizmente, é essa. Até aí, tudo bem, crianças? Sim. Vamos lá, então. Três. Questão três. Amanda. Tio, ela não tem microfone. Ah, verdade. Não sei se já conseguiu. Amanda, então não conseguiu ainda. Vamos lá. Alícia. Alícia, tá aí? Posso ler, tio? Quem? Diego? Uhum. Peraí, Diego. Vou por aqui, Vai, pode ir. Cite exemplos de culturas estrangeiras que influenciam a cultura brasileira atualmente. Avalie a influência dessas relações no seu dia a dia. Eu posso... Pode. Né? Resposta. Comer comida chinesa e algumas culturas gastronômicas, vírgula. Essas culturas influenciam muito no meu dia a dia, pois eu adoro comer comidas estrangeiras e de outras culturas. Perfeito. Além da comida... Oi? Eu botei mais ou menos com o Diego, só que eu incluí o carnaval também. Leia aí. Ô, tio, eu posso falar? Meu. Pode. Os portugueses... Só um minutinho. Só um minutinho, Davi. Heitor, você vai ler a sua? Tio, pode ler? Vai. Uhum. Tio, eu botei que várias culturas europeias vieram para cá desde a colonização e que entre elas tem as culturas gastronômicas e as culturas festivas, que para mim são as que mais influenciam no meu dia a dia. Ok. Davi? Os índios nos influenciarem a tomar banho todos os dias, porque os portugueses não tomavam banho. Os italianos influenciaram com a pizza. Os africanos nos influenciaram com a capoeira. Tio, posso ler o que eu coloquei para ver se tá certo? Pode. Coloquei as culturas africana, portuguesa, italiana, etc. Temos influência desses povos na cultura gastronômica, nas danças, atos religiosos e atividade do cotidiano. Perfeito, perfeito. A gente pode... E além quando a gente fala dessa cultura, nessa cultura estrangeira. Por exemplo, vamos lá para fast food. Quem aqui gosta de um fast food? Eu. Eu gosto.
Não, tio, é raro eu comer. Exato. Então, assim, a gente sabe que não é saudável, né? Você ficar comendo fast food todos os dias. Mas tem gente que se amarra num fast food, tá? E que comeria tranquilamente todos os dias. Então, a gente vem a partir daí uma cultura estrangeira. Então, é a mesma coisa, tem determinados países que é muito forte, uma cultura bem predominante, a cultura dos Estados Unidos. Então, determinados países que é nítido quando você chega num país que é bem americanizado, tá? É aquele café caramelizado, gelado, é aquelas rosquinhas, o donuts, né? É pizza gordurosa, pizza é uma pizza diferente, não é aquelas pizzas realmente italiana, mas cheia de incremento e assim por diante. Então, não, tio, é uma pizza, aí desdobra a pizza no meio e bota no hambúrguer. Aí você come o hambúrguer e a pizza. Nossa, uma delícia. Olha a eficiência disso. Fato, fato. Então, assim, hoje nós temos, pelo mundo afora, tá? Tem muitas influências de outras culturas, muitas influências estrangeiras. E no nosso país também é bem pertinente isso, tá? Muito pertinente. A gente pode fazer uma análise, por exemplo, de um calçado. A gente pode fazer análise de uma vestimenta. Então, ou seja, na moda, os padrões sociais, bolsas. Então, assim por diante, tá? Tem uma forte influência de uma cultura estrangeira. Fala. Teve um moço que ele aceitou o desafio de fazer assim. Ele ia ficar mais magro, mais forte, mas só que ele só poderia comer fast food. Ele aceitou o desafio. E ficou mais magro antes ainda. Fala, Luana, cortou seu áudio. Tá travando, fala de novo. Desde que parte que cortou? Eu não entendi que você... A parte que você tá falando mais forte, mais fraco. Ah, tá. É que ele ficou mais forte do que antes ainda. A só parte que ele fica mais forte, mais forte, só comendo fast food. Impossível. Um dos motivos pra comer fast food todo dia. Assim, cara, Sim, cara, é bom a gente lembrar que comer fast food não é o melhor jeito pra te deixar mais forte. Mas come todo dia, Luan. Vamos ver no final se você vai ficar mais forte e mais magro. Exatamente. Exato. É que todo mundo é sedentário. Ficar mais magro... Não, gente. Eu acho que ele tá fazendo uma técnica aí que quando você tá com fome... Seu cérebro libera umas proteínas que faz Arthur, não você tem... armazenar mais gordura. Não tem... Esse... Aí, se você estiver cheio, não vai armazenar muito. O que aconteceu com ele? Eu tenho quase certeza que ele não ficou mais forte. E sim que ele apenas emagreceu, porque o que ele comeu, ele gastou. Mas que ele ficou mais forte, não, porque fast food não tem proteína para construir musculação. Ele pode ter ido em algum nutricionista que fez uma dieta só para isso, né? Mas... com fast food. Vai saber. Imagina, chega no... Experimento, na verdade, né? Foi experimento. E ele manteve a forte. A menos que você põe um pedaço de carne dentro do seu fast food, você não vai ficar mais forte. Experimentos. Edu, tá falando? Cortou você. Tô, não consegui escutar você, não. Cortou também, tio? Normalmente. Tá tudo cortado. Tem um experimento. Tá, Luana? Lu, assim, sua fala cortou praticamente toda, tá? Eu não consegui compreender. Mas existe um experimento de fast food, um rapaz fez nos Estados Unidos, um experimento fast food, acompanhado com um nutricionista, um cardiologista, justamente para poder ver se o alimento, tá, é realmente bom, se engorda e os danos que ele causa para o organismo. Tá? Então ele fez eu não lembro a quantidade de dias que ele fez essa dieta. Você tem uma ideia,
foi desenvolvido no organismo dele várias doenças e também problemas cardíacos. A dieta dele era só fast food. Ele comia fast food todos os dias, tá? Não sei se foi durante um mês, salvo engano, ele já tinha engordado já bastante, além de estar desenvolvendo alguns tipos de doença, né? Então, é nítido isso que não é saudável. Então, quando os pais de vocês falam que deve comer verdura, deve comer legumes, deve ter uma alimentação balanceada, é justamente para que vocês tenham saúde, né? Mas nem todo mundo gosta de jiló, de chuchu e assim vai. Vamos lá. Questão 4. Arthur Bauer, tá aí? Está. Arthur, questão 4. Não fiz. Você fez algum, Arthur? Não? Qual? Vamos lá. Arthur Matos, tá aí? Tô aqui. Arthur, a questão 4, por favor. Não. Ok. Cecília. Oi. E aí, meu anjo, você fez a questão 4? Não. Gente. Essa é a mais legal. Tipo, eu não fiz da cidade, mas eu fiz do estado. Coloquei um negócio que eu lembro da minha cidade. Arroz, tio. A minha rua tem um exemplo. Arroz. Expressões, mano. Tipo, o capixaba tem um dicionário próprio. Exatamente. Esther tá aí não, né? Isso é top, não é? Esther, eu acho que não. Ok. Giovanni. Questão 4. Não, questão 4 não. Você fez aqui. E assim que você fez? Não, pra frente não, só fiz o lado de cá, porque eu esqueci. Vamos lá. Murilo. Oi, tio. Fiz a questão 4? Fiz. Fala aí pra gente, então. Tá, eu coloquei que aqui na nossa cidade há grupos de pessoas que dançam, por exemplo, capoeira, tem restaurantes que fazem comida baseada na gastronomia europeia e algumas lojas de roupas são influenciadas por outros países, pela moda de lá. Na 4, você fez isso? Sim, tio. Ok, vamos lá, próximo, na 4. Eu coloquei expressões que a gente fala que nos outros lugares ninguém fala. Quais são? Coloquei aipim, pocá, tá sem doce, que eles falam tá sem açúcar, catá, o sol tá pocando, saltar do ônibus e etc. Muito bom. Aipim é o quê? É uma mandioca, macaxeira. Isso. No Nordeste, a gente fala, por exemplo, a gente fala macaxeira. A gente pode falar a gente fala mandioca também. Em alguns lugares, fala que mandioca é mandioca brava. Ou seja, aquela mandioca que você não pode comer. Tio, eu também fiz essa questão aí. Eu fiz todas. Vai lá, Davi. Diz pra nós. Eu pesquisei isso no Google e me apareceu umas danças e festas, como Bumba Meu Boi, Capoeira, Carnaval, Ciranda, Caboquinhos. Eu também peguei expressão como o sol tá de lua, aipim e tal, etc. Não, o melhor daqui é o pocá, mano. Pocá, né? Verdade. Ninguém entende o que é pocá.
Ah, aqui também fala pão de sal. Lá é pão francês. Pocar pra mim é tipo quando você poca alguma coisa, cara. Pão de sal, ele é bem... Na verdade, no Extremo Sul também fala pão de sal. Um pouco da região. No da Sul, Bahia. Eles falam pão cacetinho. Cacetinho, né? Baquete, baquete. Muito bom. Matheus, você colocou o quê? Chuchuta. O panificador alfa. Coloquei a culinária dos italianos. Eu coloquei pouquinho. A culinária dos italianos de pizza e macarrão. A religião católica dos portugueses representa uma cultura plural. Sim, sim. Também, ok. Vocês fala. Eu botei. Um exemplo é o restaurante chinês na frente da minha casa. Tem comida muito boa. Nunca comi comida chinesa aqui. É boa? É boa. Na verdade... Nana. É pra gente, ó. Vamos lá, questão 5. Oi. Eu botei assim, ó. Pano de roupa frita é bom. Banho, pizza, indústrias e etc. São exemplos que o povo brasileiro é formado por várias outras culturas. Arthur, você Heitor, eu acho que peraí, o Heitor tá com o ping nas alturas. O Heitor estava lendo, vai, Heitor. É pra ler, tio? Sim, é pra ler. Tá, eu botei. Panos para roupas, capoeira, canjica, banho, pizza, indústrias e etc. São exemplos que o povo brasileiro é formado por várias outras culturas. Ok. A gente não pode esquecer também, pessoal, aqui, ó, vocês não citaram, regência. O que acontece em regência? Qual a festa que tem lá anualmente? Não sei. Não? Carnaval. Ano novo. Todo tem uma festa... Carnaval? Não, tem um carnaval, uma festa só de Regência? Mas tem uma festa que é cultural em Regência, que faz parte de Linhares. Isso, Amanda. O Congo, Amanda respondeu. O aniversário de Linhares? O Congo, gente, todo ano tem a festa de Caboclo Bernardo, onde lá o pessoal dança Congo, vai o pessoal de Aracruz, de Colatina, tudo dança Congo em Regência, tá? Então, assim... Esse ano não teve não, né? Não, esse ano não. É muito bom, tá muito bom. É interessante, vale muito a pena ir, tá? Então, assim, é uma expressão cultural que está aqui, ó. Praticamente na nossa casa, tá? Norberto, questão 5. Oi, tio. Questão 5. E não? A situação tá feia, hein? Theo. O Theo acabou de sair, tio. Okay. Acho que ele adivinhou que você ia falar o nome dele. Thales. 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 Sumiu. Ok, foi qual? Assassinado da Maica. Maica tá aí não, né? Não. Rapaz, ninguém tá na aula, cara. Beleza. Questão 5, então. Quem fez? Eu fiz. Eu. Vai lá, Matheus, então. Lê a questão 5, por favor. Direito. O que esse texto expressa sobre a cultura brasileira? A diversidade da música e do povo brasileiro e expressa também a realidade do país, que tem coisas boas e ruins. Perfeito. Então, é a diversidade e o pluralismo em relação à cultura. Muito bom. Questão 6. Oi, Luana. Fala, Lu. Tem uma música que eu escutei que, tipo, eu fiquei assim, ah, meu Deus. Eu não sei se você já ouviu, acho que todo mundo já ouviu. Mostra a tua força, Brasil.
É, na época de Copa que tocou. Sim. Aí tem um monte de estilo diferente na mesma música. Também tinha outra que eu esqueci o nome que mostrou em outra aula que eu tive. Eu demorei 3 anos pra tirar essa música da minha cabeça e você botou de novo. É tá sendo raça. Triste pra você. Vai, Polese, são 6. Eu só botei... Ah, 6? Isso. Ou 5? 6. Tá. Ok, se prepare para um texto. Botei... Eu só botei as... Leia os questão, aspectos da culturas. Leia a questão. Ok. Identifique as características de cada cultura citada que permita compreender a diversidade como uma como marca do Brasil. Eu botei. Uns aspectos culturais são as cavalgadas, procissão de fogaréu, o cururu, a galinhada com pequi, guariroba, empadão, goiano, pamonha, angu, curau, são alguns dos elementos das culturas citadas na canção. Ok. É, isso, na questão 6 também, a gente remete àquilo que a Luana falou em relação, por exemplo, ao ritmo da a música da Copa, que veio trazendo outros ritmos. É, a gente pode trazer para o Brasil também a questão do jazz. E quem não pesquisou, quem não conhece Luiz Gonzaga, eu deixo aqui como sugestão, tá? É poder pesquisar Luiz Gonzaga. Ele tem uma musicalidade excepcional, que traz realmente raízes nacionais, tá? Então, vale a pena. Vale a pena. Tá tendo microfone? Vocês estão escutando, pessoal? Sim. Ok. Vamos lá, questão 7. Ao longo da canção, há menção a vários artistas da música brasileira. Pesquise e cite os movimentos dos quais esses artistas participaram. Davi. Qual questão você está falando? 7. 7? Isso. Esse foi o único que eu não fiz. Matheus. Oi. 7. Eu coloquei. Ao longo da canção, a menção de vários artistas da música brasileira. Pesquise e cite os movimentos dos quais os artistas participaram. Luiz Gonzaga, Gilberto Gil, Roberto Carlos, Erasmo Carlos, Maria Bethânia, etc. Aí, pelo que minha mãe, que ela estudou sobre isso, me falou, que eles fizeram movimentos na época da ditadura militar. Até o fim dela. Perfeito, perfeito. Agora, tem uma questão. Esses, todos esses artistas, eles pertenciam a quais grupos? Esqueci o nome, mas... Grupos musicais? É. Que tipo de... Que tipo de canções que eles faziam, a quais grupos eles pertenciam, a quais nomes foram dadas essas canções? Olha, eu sei de... A quais ritmos? É, acho que tem um axé, música romântica, não sei se tem pagode, um negócio assim, tio. Alguém colocou isso aí? Então, ó. Essa questão, acabou a nossa aula, tá? Essa questão eu vou colocar para vocês na próxima aula, mas ele vem trazendo vários artistas, tá? Compositores também. E os artistas que participaram, eles pertenciam, por exemplo, ao forró, à jovem guarda, ao samba, bossa nova, tropicália, embolados. Então, foram ritmos desde a época da ditadura militar, que se você perguntar, por exemplo, alguém perguntar para a avó, mesmo para os pais, e perguntar quem foi a jovem guarda, com certeza eles vão lembrar. Que Bossa Nova... Era esse nome.
É, Bossa Nova, quem é, quais eram os artistas que pertenciam à Bossa Nova? Inclusive, Netflix traz um seriado, uma série, Coisa Mais Linda. Alguém já assistiu? Não. Não. Eu aconselho também, tá? É uma sugestão para vocês, que vem trazendo justamente um ritmo brasileiro, tá? Gente, é uma série brasileira, tá? E é Ah, coisa mais linda. muito boa. Coisa mais linda, muito boa, vale a pena, tá? É, Concordo. mostrando muitas questões culturais relacionadas ao nosso país, tá? É, meus anjos, então na próxima aula a gente termina aí com a questão 7 a 8 e a gente entra definitivamente no capítulo 9, tá? Outro detalhe, pessoal, quem não está fazendo atividade, lembra de uma coisa. É, em filosofia, vocês não farão prova. Então, toda aula é uma avaliação, tá? O que Então, não toda deixa aula que ficar vocês assim. estão é uma avaliação. Então, assim, tem gente, tem aluno que até hoje já distribui já 10 pontos e que está com zero. Então, fique atento a essas atividades que vocês não estão fazendo, para quando chegar no final do ano, não ter que fazer uma recuperação de filosofia. Beleza? Meus anjos, beijos e abraços Tio. e. Tio, você vai dar ponto no portfólio? Sim, também. Tio, Também. você tem matéria no portfólio? Oi? Ah, tem. Tem aquele lá. Eu até brinquei com minha mãe, tio. Ô, tio, eu fiquei brincando. Eu, meu pai e minha mãe com aquele negócio lá das pessoas, não tem? Características. Ei, tio, se você falar que todo mundo é o Zé Marreta, você é o Zé Marreta. Eu falei que todo mundo é o Zé Marreta. Oh, viu, viu, viu. Ah, como O da assim? marreta, aqueles que assaltam com a marreta quebrando parede também. Não! E eu achei que o seu portfólio era um dos mais difíceis, era um dos mais fáceis. Claro, gente! A filosofia é fácil demais. Tio, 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 depende. depende se você tem Nossa. uma mentalidade como a minha. Por exemplo, eu fiz um texto. Você vai ver. Você vai entender o que eu tô falando. Depende do dia, tio. Tem inspiração, mas alguns dias ele tá Exato. cagando, entendeu? Tio, já É pode fogo Tem uns demais, momentos mano. filosóficos do Arthur, talvez eu bugo e não Fala, consigo Matheus. entender a inspiração. Quem falou aí? Não é à toa que tem os momentos Tio, já pode filosóficos sair? de matemática. Pode sair, Diego. Pode sair, tá? Pode sair, viu, pessoal? Fica à vontade. Tchau. Tchau. Alô, tio. Tchau. Tchau. Tchau, cachorro. Agora, Meu não, áudio tá dando não é mais lag, e se sobre eu interromper alguém elas. sem querer, desculpa. É o É quê? É o quê? daquele. Meu áudio tá dando lag, então se eu interromper alguém sem querer, desculpa. Tá bom, Paulés. Ou talvez é intencional. Ok. Paulés, tá hoje, você tá, hein? Tá que tá. Tchau, crianças. Vão entrando logo na próxima aula. Tchau, tchau. Quando é que o Hulk vai visitar a gente, tio? Oi? Quando é que o Hulk vai visitar a gente, tio? O Hulk? O Hulk é muito. Por quê? O Hulk, ele é um pouco temperamental. Então, nem sempre ele aceita. Quando eu faço convite, quando eu converso com ele assim, ele nem sempre aceita, entendeu? Então, isso é meio complicado. O Hulk é difícil, mas vamos que vamos. Quem sabe um dia? Tio? Hã? Você conversa com ele ainda, tio? Um pouco, bem pouco, entendeu? Porque ele é meio bruto, então tem que ser com calma. Tchau, tchau, Heitor.